Olá pessoal, tudo bem? Mais um vídeo de chuva em municípios dos estados nordestinos sendo apresentado aqui no canal Desbravando o Sertão. Chuva boa, por muito bem. Meu amigo Lucas, uma chuvinha aqui da cidade de Bodocó, nunca mais tinha dado uma chuvinha dessa. Nós estávamos sentindo falta. Com vento, viu? Muita chuva aqui em Bom Jardim do Piauí. Agora, no dia 23 de novembro de 2023. Aí galera do canal Desbravando o Sertão, muita chuva na cidade de Penaforte. Hoje, 22 de novembro de 2023, para a honra e a glória do Senhor. Começando a chover na cidade desde ontem, à noite.
gente, olha a chuva. Da hora. A São José Del Monte. Caindo chuva e mais chuva. E mais chuva, tá ótimo, graças a Deus. É 23 de novembro, caindo uma chuvinha aí nas mediações de Serra do Mel, areia branca, caminhando para Grossos também. Olha ela aí, olha ela vindo de novo aí, ó. Eita, menino. É chuva, menino. Aqui em Timorante é chuva, Pernambuco. Tá vindo aí, ó. Pra vocês aí, desbravando o sertão. Coisa boa, viu? Tá vindo com força, viu? Eita, coisa boa. Pra cá tá tudo limpão, mas... ela tá vindo lá pra cá, ó. Chuvona, hã? Ali vem com força mesmo. Ei, Timorante, Exu, Pernambuco. Bom dia, galera do grupo. Aí, meu amigo Lucas, Caruaru, Pernambuco. Hoje, 22 de novembro de 2023, quarta-feira. Muita chuva hoje pela manhã aqui em Caruaru, graças a Deus. Muito quente, vai esfriar um pouco, né? Muita chuva. Canal Desbravando o Sertão. Nesse momento aqui, ó, município de Itaíba, Pernambuco, assentamento Cacimba da Furna. Chuva chegando aí, ó, se preparando para chover. Aí, ó, esse vídeo aí vai pro canal Desbravando o Sertão. Muita chuva aqui se aproximando aqui, ó, Itaíba, Pernambuco. Falou, um abraço a todos que assistem aí o canal Desbravando o Sertão. Meu amigo Lucas, do Desbravando o Sertão. Estou aqui no Dágua às 5 e pouco da tarde. Como sempre, com meu amigo, o companheiro Pretinho Destemido, para fazer o passeio dele. Mas, o que eu posso mostrar para você é que lá tem uma chuva para o poente, tanto é que o sol não está sendo nem mais visto. Tem chuva aqui também. Está longe daqui do olho d'água, né? Mas tem chuva. Como você já conhece, é Olho d'Água, do Brejo do Gama, Carnaubeira da Penha, Pernambuco. Tá bonito, meu amigo. Eu espero que daqui para madrugada nós tenhamos chuva aqui no Olho d'Água.
Estou no olho d'água. Hoje é quarta-feira, acho que são dia 22 de novembro. Eu e Pretinho destemido. Mas eu estou fazendo esse vídeo aqui por conta desse flamboyant. Esse flamboyant eu plantei no lugar de outro flamboyant que a minha madrinha Iazinha plantou. E hoje eu tenho o prazer de encontrá-lo florado. Isso é a recompensa de quem planta e espera colher. Ela plantou um aqui nesse mesmo local. Morreu. E eu plantei outro. Aqui no olho d'água, no Brejo do Gama, Canobeira da Penha, Pernambuco. Aqui, ó, meu amigo Pretinho, meu companheiro. Meu flamboyant, não é primavera, né? E o bom, meu amigo Lucas, do Desbravando o Sertão, olá. Parece que tem uma chuva lá por trás da serra. Como pode ver, tá seco. E aqui é o flamboyant. E a esperança de chuva. Olá, querida, aqui é o Jefté Bezerra de Fortaleza, Ceará. Aqui é umas belas imagens, está vindo uma bela garoa nesta manhã de quinta-feira, 2023 de novembro, que com certeza vai vir uma garoazinha de 20, 30 minutos, belas imagens, que fica para o lado do sertão cearense, e essas imagens aqui fica para o lado da capital.